Olá, sejam bem-vindos ao nosso teatro. Meu nome é Clarissa Oropalo, eu sou fagotista da Orquestra do Teatro São Pedro e hoje estou aqui com meu colega Rafael Schmidt, clarinetista, representando a Orquestra do Teatro São Pedro. Como vocês sabem, em 2020, a orquestra completou 10 anos, mas infelizmente nós não pudemos comemorar como havíamos planejado. Devido à pandemia, o teatro se encontra fechado para o público. E mesmo sem vocês aqui presencialmente conosco, o trabalho continua. Nós preparamos um programa especial para comemorar os 10 anos da Orquestra do Teatro São Pedro. Como vocês podem imaginar, é difícil para o músico de orquestra, acostumado a se apresentar diante do público e com a companhia dos colegas, trabalhar de casa. A orquestra é um conjunto complexo, um corpo coletivo, formado por diversas pessoas e instrumentos, com um único objetivo: fazer música juntos. E para fazermos música juntos, mesmo separados, nós tivemos que trabalhar de uma forma diferente. Ao longo desse programa, nós vamos falar um pouco para vocês sobre como foi esse processo. Vocês verão que o nosso timpanista, Rubens, e o nosso percussionista, Carlos, gravaram suas partes aqui no teatro, diferente do fagote, que eu pude gravar na minha casa, ou do clarinete, que o Rafael gravou na casa dele. Não se preocupem ao ver o Carlos e o Rubens tocando aqui do palco. Tudo foi feito seguindo todos os protocolos nacionais e internacionais de segurança. Mesmo Clarice e eu, estamos gravando em horários e locais separados, com uma equipe reduzida e equipada com EPIs. Também é importante chamar a atenção a uma outra pessoa que vai aparecer no vídeo, sozinho, mas que foi fundamental, o maestro Cláudio Cruz, regente desse programa. Vocês já o conhecem de diversas óperas e concertos aqui no nosso teatro. Ele vai conduzir a orquestra, mas com as gravações realizadas em casa, o maestro teve uma função diferente de regente. Ele foi o diretor musical, trabalhando as gravações junto à orquestra e cuidando para que o resultado artístico fosse o melhor possível. Agora que já conversamos um pouco, podemos começar nosso programa. A primeira peça é uma abertura de ópera muito especial. Quem frequenta o nosso teatro vai lembrar que ela foi apresentada aqui pela última vez em 2014, em uma linda montagem e que ainda é muito lembrada pelo público. Então, com vocês, a abertura da ópera As Bodas de Fígaro, de Mozart, com a Orquestra do Teatro São Pedro e o maestro Cláudio Cruz. Thank you.
Durante esses meses em que o Teatro São Pedro ficou fechado, recebemos muitas mensagens do nosso público. O apoio de vocês é muito importante para nós, pois o teatro é um espaço de encontro, de alegria. É onde vamos para nos divertir, nos emocionar. É onde ficamos todos juntos. Em nome da Orquestra do Teatro São Pedro e de toda a equipe, agradecemos o carinho de todos vocês. Nós, músicos da Orquestra do Teatro São Pedro, também estamos com saudades. Saudades do público, saudades do palco, saudades da música. E foi pensando em vocês que fizemos esse programa tão especial. Dedicamos então ao nosso público a próxima peça do programa, Vice d'Arte, da ópera Tosca, de Puccini, com a soprano Marina Considera. Agora eu estou no fosso do teatro, onde a orquestra do Teatro São Pedro fica nas montagens de ópera. Normalmente vocês nos veem lá de cima, mas hoje nós queremos mostrar para vocês o teatro sob outro ângulo
e aproveitar para falar de alguns profissionais que normalmente o público não vê. A apresentação é o produto final do trabalho realizado nos bastidores do teatro e agora também em casa. Toda a nossa programação foi readequada pela equipe artística e executada pela produção da Santa Marcelina Cultura. O processo de gravação desse concerto se iniciou com as orientações do maestro Cláudio Cruz, com a ajuda do seu regente assistente, Gesiel Villarrubia. Então os solistas enviaram uma referência de interpretação, que foi avaliada pelo maestro e enviada para o pianista Rafael Andrade. O pianista Rafael Andrade pegou essas referências e fez uma base para as músicas, que voltou para o maestro. Com o nosso espala, Renan Gonçalves, ele complementou essa base, inserindo o andamento. Então, a faixa de referência foi enviada aos músicos da orquestra. Assim, depois que cada instrumentista gravou sua parte, é chegada a hora do técnico de som, que reúne todos os instrumentos, exclui a base do piano e faz a mixagem da faixa. Essa faixa final é enviada para os solistas, que interpretam suas áreas em casa e enviam o material novamente para a produção. Todo esse material é checado, decupado e organizado pela equipe artística e técnica, que então passa para a edição do vídeo. E aí o trabalho retorna aqui para o Teatro São Pedro, onde a nossa equipe técnica, que continua trabalhando na manutenção do teatro, prepara a casa para as gravações presenciais, sempre respeitando o protocolo sanitário estabelecido pelo governo do estado de São Paulo. Com tudo gravado, a equipe de vídeo volta para casa e realiza a edição final, que vocês estão assistindo, produto do trabalho de diversas áreas e profissionais, em frente e por trás das câmeras. Assim como o público, toda a equipe do Teatro São Pedro também sente falta das apresentações presenciais. E é para todos os envolvidos que dedicamos a próxima obra. A Melodia Sentimental, canção da suíte A Floresta do Amazonas, de Heitor Villa-Lobos, com a soprano Marina Considera.
Inaugurado em 1917, o Teatro São Pedro é um dos poucos remanescentes de uma época de florescimento cultural da cidade de São Paulo. Na virada do século XIX para o século XX, diversas casas de espetáculos foram abertas em vários bairros da cidade, espalhando cultura pelas ruas, promovendo concertos, galas, vesperais, óperas e operetas. O Teatro São Pedro resistiu ao tempo, sempre se reinventando. Funcionando originalmente como cinema, o teatro teve diversas fases. Uma das mais notáveis como teatro dramático nos anos 1970 e 80, quando se tornou lugar de resistência política e cultural na época da ditadura militar. Mais tarde, voltou a sua vocação de teatro de música, recebendo nomes importantes da nossa história, como Eleazar de Carvalho, Isaac Karabichevski, Caio Pagano e Gilberto Tinetti, além de ter abrigado concertos da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo. Mas foi somente em 1998, após uma extensa restauração, que a casa foi reaberta definitivamente e estabeleceu-se como um polo da vida musical brasileira. Para reafirmar esse processo, em 2010 foi criada a Orquestra do Teatro São Pedro, sob supervisão dos maestros Roberto Duarte e Emiliano Patarra. Ao longo desse tempo, tivemos como diretores e regentes nomes importantes da música brasileira, como Júlio Medalha, Carlos Moregiano, André dos Santos e Luiz Fernando Malheiro. Atualmente, a orquestra tem gestão artística de Ricardo Apesato e direção artística de Paulo Zubin. Nesses 10 anos, a orquestra ajudou o Teatro São Pedro a encontrar o seu lugar no mundo da música. Um programa artístico precisa de continuidade. E ter um corpo estável fez do Teatro São Pedro uma casa de ópera respeitável, com identidade própria. Nesses 10 anos, foram quase 40 títulos de ópera, além de diversos concertos sinfônicos e música de câmara. E muitos prêmios recebidos, como o Prêmio Carlos Gomes de Melhor Orquestra, no ano de 2011, e o Prêmio de Melhor Ópera do Ano, com Don Quixote, em 2016, Sonho de uma Noite de Verão, em 2018, e L'Italiana in Algeri, em 2019. Além disso, com a criação da Orquestra do Teatro São Pedro, São Paulo ganhou não apenas mais uma opção cultural de qualidade, mas também um mercado musical mais sólido. Mais um grupo profissional no Estado significa mais oportunidades para jovens músicos e também mais empregos indiretos por toda a estrutura que a orquestra proporciona. E agora eu gostaria de apresentar a vocês uma outra pessoa que faz parte da história da Orquestra do Teatro São Pedro, o tenor Fernando Portari. Ele esteve conosco no primeiro ano da orquestra, interpretando Ernesto na ópera Dom Pasquale de Donizetti, em 2010, segundo título apresentado pela orquestra. Hoje, ele estará conosco cantando Nessun Dorma, da ópera Turandot, de Giacomo Puccini. Oh, gloria principe.
Já estamos chegando ao final do nosso concerto. Mas antes de nos despedir, eu gostaria de agradecer novamente, em nome da Orquestra do Teatro São Pedro, ao nosso público. Agradecemos também ao maestro Cláudio Cruz, aos nossos solistas Marina Considera e Fernando Portari, e a todos os profissionais que fazem e fizeram parte da nossa história. E agora, para fechar esse programa tão especial, a canção napolitana Sole Mio, com a Orquestra do Teatro São Pedro, sob a regência do maestro Cláudio Cruz e com o tenor Fernando Portari. Muito obrigada a todos e nos vemos em breve. From the